equipe, a gente vem, a gente joga vários esportes, aí a gente brinca bastante também e a gente realmente se descontrai bastante. Foi muito bom porque a gente estava todo mundo super organizado e a gente conseguiu jogar, todo mundo jogando e todo mundo dando o seu melhor, ninguém saindo triste, ninguém saindo bravo, todo mundo saindo muito feliz. Está sendo uma semana incrível e eu realmente tô amando. Um pouco do ambiente de escola, de estudar, ficar fazendo tarefa, a gente pode se aproximar mais dos amigos, conversar mais com eles, também praticar o esporte. Hoje, por exemplo, eu não tenho jogo, mas eu tô aqui pra apoiar meus amigos, tudo, que é super divertido. Foi bem divertido, porque a gente tava muito ansioso por ser o nosso primeiro ano e tal. E assim, a gente se distrai, conversa mais, é bem legal. A gente traz arroz e feijão, comidas que não estragam fácil, para poder doar. Só que aí, quanto mais comida a gente traz, mais pontos a gente ganha, porque a gente ganha um Jeep com pontos. Então, a comida ajuda a gente a ganhar e ajuda as outras pessoas que a gente vai doar. Então é muito legal ter essa semana que a gente pode descontrair, relaxar mais e a gente até se aproxima mais dos nossos amigos.